se cumprindo. Você mesmo pode ver onde é frio faz calor, onde é seco faz chover. Tudo está se consumando para a vinda do Senhor. Fome, guerra, terremoto e a falta de amor. Os acontecimentos são demais. Pai matando filho, filho pai. É grande o sofrimento. Se prepare, igreja, pra subir. Breve Jesus voltar aqui no grande arrebatamento. Os acontecimentos são demais. Pai matando filho, filho, filho pai. Pra subir, deve Jesus voltar aqui pro grande arrebatamento. Fala dessa previsão. Será reino contra reino, será nação contra nação. Por isso, não fique descuidado, esteja preparado. Vindo para o seu povo levar. Os acontecimentos são demais. Pai matando filho, filho, pai. É grande o sofrimento. Se prepare, igreja, pra subir. Breve Jesus voltar aqui no grande arrebatamento. Acontecimentos são demais. Vai matando filho, filho, pai. É grande sofrimento. Se prepare, igreja, pra subir. Breve Jesus voltar aqui no grande arrebatamento. Se prepare, igreja, pra subir. Breve Jesus voltar aqui no grande arrebatamento. No grande independentes, acham que podem fazer.
Espírito de Deus já os deixou. Eles acham que enganam a todo mundo, não enganam ao Senhor. Vai ter surpresa, irmã, vai ter surpresa. Vai ter surpresa quando a igreja Jesus arrebatar. Vai ter surpresa, irmã, vai ter surpresa. Vai ter surpresa quando a igreja Jesus vier buscar. Cantores que só querem explorar, já são ricos, mas não querem ajudar. No início era tudo diferente, trabalhavam com amor. E hoje só trabalham por dinheiro, mas não são fiéis e verdadeiros. São artistas que só pensam em brilhar, mas não servem ao Senhor. Mas Deus, que sabe tudo e tudo vê, ainda espera que possam se converter. Senão, quando chegar aquele dia, eles vão se surpreender. Vai ter surpresa, irmã, vai ter surpresa. Vai ter surpresa quando a igreja Jesus arrebatar. Vai ter surpresa, irmã, vai ter surpresa. Vai ter surpresa quando a igreja Jesus vier buscar. Pastores que perderam a visão e não cuidam das ovelhas do Senhor, só querem extrair a sua lã e não pregam o amor. Aqueles que só pregam por dinheiro, ele quer o seu bem-estar primeiro. Mas na hora de mostrar o que pregou, ele não é verdadeiro. Mas logo vai chegar o grande dia, será tarde para se arrepender. Serão jogados no lago de fogo, para sempre irão sofrer. Vai ter surpresa, irmã, vai ter surpresa. Vai ter surpresa quando a igreja Jesus arrebatar. Vai ter surpresa, irmã, vai ter surpresa. Vai ter surpresa quando a igreja Jesus vier buscar. O santo altar e fazia até o povo chorar. Mas depois, quando saía da igreja, ia escandalizar. Jesus não vai deixar permanecer nenhum homem que queira escarnecer. Esta igreja é a menina dos seus olhos, ele vai a proteger. Vai haver um julgamento para todos, é melhor agora se arrepender. Só vai subir pro céu o povo santo, quem não é irá morrer. Vai ter surpresa, irmã, vai ter surpresa.
deixa Jesus arrebatar. Vai ter surpresa, irmã, vai ter surpresa. Vai ter surpresa quando a igreja Jesus vier buscar. Vai ter surpresa quando a igreja Jesus vier na igreja o povo se alegrar, todos juntos
história sem parar. A glória de Deus descendo, envolvendo este lugar. Não há nada mais precioso que estar neste lugar. Não há nada mais precioso que estar neste lugar. Não tem nada neste mundo que seja melhor pra mim do que estar sempre na igreja servindo a Deus assim. Mais vale um dia com Deus do que mil em outro lugar. Tomara que volte logo para com Ele morar. Tem gente que nunca perde um jogo de futebol. Gasta até o que não tem numa coisa tão banal. Mas eu acredito mesmo em um Deus que é real. Adoro estar na presença do meu Pai Celestial. Adoro estar na presença do meu Pai Celestial. Não tem nada neste mundo que seja melhor pra mim do que estar sempre na igreja servindo a Deus assim. Mais vale um dia com Deus do que mil em outro lugar. Tomara que volte logo para com Ele morar. Tem gente que gosta muito de pular o carnaval. Se entregam à carnalidade e todo tipo de mal. Eu, porém, estou na igreja, tô seguro, estou legal. Buscando com meus irmãos o poder pentecostal. Buscando com meus irmãos o poder pentecostal. Não tem nada neste mundo que seja melhor pra mim do que estar sempre na igreja servindo a Deus assim. Mais vale um dia com Deus do que mil em outro lugar. Tomara que volte logo para com Ele morar. Gente que gosta muito de pular o carnaval. Se entregam à carnalidade e todo tipo de mal. Eu, porém, estou na igreja, tô seguro, estou legal. Buscando com meus irmãos o poder pentecostal. Buscando com meus irmãos o poder pentecostal. Não tem nada neste mundo que seja melhor pra mim do que estar sempre na igreja servindo a Deus assim. Mais vale um dia com Deus do que mil em outro lugar. Tomara que volte logo para com Ele morar. Não tem nada neste mundo que seja melhor pra mim do que estar sempre na igreja servindo a Deus assim. Mais vale um dia com Deus do que mil em outro lugar. Tomara que volte logo para com Ele morar. Não podemos desistir, mas é hora de enfrentar, ir adiante sem parar. Nós devemos prosseguir. O mundo espera em nós, quer ouvir a nossa voz, não perder a confiança. Oh, igreja do Senhor, neste mundo sem amor, você é a esperança. Deus nos chamou pra verdade e nos deu capacidade pra fazer a diferença. É difícil, é verdade, temos que pagar o preço, mas depois tem recompensa. Se a igreja se calar e o mal não combater, as pedras clamarão. O mundo está clamando, as almas estão chorando.
quando temos que fazer missão. O mundo está clamando, as almas estão chorando, temos que fazer missão. Não dá pra desanimar, não podemos desistir. Mas é hora de enfrentar, ir adiante sem parar. Nós devemos prosseguir. O mundo espera em nós, quer ouvir a nossa voz, não perder a confiança. Oh, Igreja do Senhor, neste mundo sem amor, você é a esperança. Deus nos chamou pra verdade e nos deu capacidade pra fazer a diferença. É difícil, é verdade, temos que pagar o preço, mas depois tem recompensa. Se a igreja se calar e o mal não combater, as pedras clamarão. O mundo está clamando, as almas estão chorando, temos que fazer missão. O mundo está clamando, as almas estão chorando, temos que fazer missão. Onde estão os valentes missionários? Onde são os emissários da verdade do amor? Onde estão os valentes destemidos, os que foram escolhidos pra trabalhar pro Senhor? Quem se habilita, por favor, venha correndo, as almas estão morrendo, vem mostrar o seu valor. Quem se habilita, por favor, venha correndo, as almas estão morrendo, vem mostrar o seu valor. Onde estão os valentes missionários? Onde são os emissários da verdade do amor? Onde estão os valentes destemidos, os que foram escolhidos pra trabalhar pro Senhor? Quem se habilita, por favor, venha correndo, as almas estão morrendo, vem mostrar o seu valor. Quem se habilita, por favor, venha correndo, as almas estão morrendo, vem mostrar o seu valor. Tem sofrido até demais.
vai ter mistério, em nome de Jesus. A glória vai descer, encher este lugar. Quem acredita nisso, dê glória sem parar. Hoje vai ter milagres, em nome de Jesus. Hoje vai ter mistério, em nome de Jesus. A glória vai descer, encher este lugar. Quem acredita nisso, dê glória sem parar. A sua indecisão, uma dor dentro do peito que parece não ter dia e nem hora de acabar. Já tentou, já fez de tudo, já bateu em tantas portas e ninguém te ajudou. Mas te digo, meu amigo, que nem tudo está perdido. O Senhor vem te ajudar. Pois um dia eu sofri e pensando estar no fim, ouvi uma voz que disse: filho, hoje eu vim pra te ajudar. Acabou a dor no peito, tudo que não tinha jeito, o Senhor modificou. Transformou água em vinho, me deu paz, me deu carinho, me ensinou o que é o amor. Tristeza foi embora, hoje tudo é alegria. Sei que sou muito feliz, pois no sangue eu fui lavado, meus pecados perdoados, Jesus Cristo eu encontrei. Acabou. Me ensinou o que é o amor.
foi embora. Hoje tudo é alegria. Sei que sou muito feliz, pois do sangue eu fui lavado, meus pecados perdoados. Jesus Cristo eu encontrei. Meus pecados perdoados, Jesus Cristo eu encontrei.
mais perto queres estar, meu Deus, de ti. Ainda que seja dor que me una a ti. Say